Ô, Glória, vamos ficar de pé nesta hora. Vamos fazer nossa oração para iniciarmos a nossa celebração e o nosso culto em ação de graça pela passagem do aniversário da nossa pastora. Feche seus olhos, ore comigo e agradeça a Deus por você ter chegado até aqui. Essa noite é noite de bênção, é noite de gratidão. Vamos juntos agradecer ao Senhor. Pai Celestial, nós rendemos a Ti louvor, nós rendemos a Ti gratidão, nós bendizemos e exaltamos o Teu santo nome, Pai. Pai, muito obrigado porque conseguimos chegar até aqui, a Tua graça e a Tua misericórdia nos alcançou. Senhor, nós Te louvamos, ó Deus, e bendizemos o Teu santo nome. Perdoa os nossos erros, nossas falhas, nossos pecados. Precisamos do Teu perdão. Senhor, e nesta hora, Senhor, que entramos pelas Tuas portas, queremos prestar a Ti um culto, culto de louvor, um culto de gratidão por tudo que o Senhor tem feito e por mais um ano que o Senhor tem concedido à Tua filha, pastora Selma Mello. Senhor, que nesta noite todos que entrarem aqui sejam alcançados, sejam abençoados, sejam renovados, sejam revigorados, ó Deus, com a Tua graça, com a Tua unção, com o Teu poder. Senhor, recebe o nosso louvor. Nós estamos aqui para Te adorar. É o que nós Te pedimos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Ainda de pé, vamos juntos celebrar aquele que é digno de honra, de glória e de louvor. Aleluia, glória a Jesus, louvemos e bendizemos ao nome do Senhor, em gratidão ao Senhor pela vida da nossa pastora, amém? Glória a Jesus, nós te agradecemos, Senhor. Te amo, Deus, tua graça nunca falha, todos os dias eu estou em Tuas mãos. Desde quando me levanto até eu me deitar, eu cantarei da bondade de Deus. Aleluia. Tua doce voz que me guia em meio ao fogo, na escuridão Tua presença me conforta. Sei que és meu Pai e amigo és. Eu vivo na bondade de Deus. Erga as suas mãos e adore e diga: és fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Diga: és fiel em todo tempo. És fiel em todo tempo. Oh, fiel em todo tempo. Tu és Senhor. Tu és tão, tão bom. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Aleluia, a Tua bondade, Senhor, nos seguirá todos os dias da nossa vida. Nós Te agradecemos, Senhor, pela Tua fidelidade e pela Tua bondade para conosco. Aleluia. Tua bondade me seguirá, Senhor. Tua bondade me seguirá. Me seguirá, Senhor. Eu me rendo a Ti, Te dou meu ser, entrego tudo a Ti. Oh, Tua
Deus fiel em todo tempo. Em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. És fiel em todo tempo, diga isso. És fiel. Em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Eu cantarei da bondade de Deus. Eu cantarei da bondade de Deus. Aleluia. Você pode aplaudir ao Senhor. Aleluia. Vamos ler o Salmo de número 100. Hoje é dia de jubilarmos ao nosso Deus. É noite de bênção, noite de gratidão. Vamos juntos ler o Salmo de número 100. Glórias ao nome do Senhor. Salmo 100, se você não está com a sua Bíblia aberta, você pode acompanhar aqui na tela. Vamos juntos, todos juntos, numa só voz. Um, dois, três. Celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com canto. Sabei que o Senhor é Deus. Foi Ele, e não nós, que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e em seus átrios com hinos. Louvai-o e bendizei o seu nome. Porque o Senhor é bom e eterno, a sua misericórdia e a sua verdade estende-se de geração a geração. Quem veio louvar ao Senhor nessa noite? Vamos louvar, vamos orar. Pai, muito obrigado, Senhor, por este momento. Muito obrigado por esta oportunidade. Senhor, nós queremos entrar aqui com júbilo. Nós queremos entrar aqui com cântico. Nós queremos entrar aqui celebrando com ação de graças. Nós entramos aqui, Pai, pela vida da nossa pastora. Nós rendemos gratidão, porque é o Senhor que tem dado a ela saúde. É o Senhor que tem conduzido. É o Senhor que tem guiado. Que o Senhor continue sustentando. Por isso, meu Deus, recebe desde já cada louvor, cada gratidão, cada hino, Senhor, nós pedimos, recebe nesta noite, em nome de Jesus. Continue de pé, vamos juntos celebrar ao Senhor. Aleluia. Meu Jesus, Salvador, outro igual não há. Todos os dias quero louvar as maravilhas de teu amor. Consolo, abrigo, força e refúgio é o Senhor. Com todo o meu ser, com tudo que sou, sempre te adorarei. Aclame ao Senhor toda a terra e cantemos poder, majestade, louvores ao Rei.
Agradecemos pelas tuas promessas, pelos teus feitos, Senhor, e por tudo que o Senhor ainda irá fazer. Meu Jesus, Salvador, outro igual não há. Todos os dias eu quero louvar as maravilhas de teu amor. Tu és o nosso consolo, consolo, nosso abrigo, Jesus. Abrigo, força e refúgio é o Senhor. Com todo o meu ser, com tudo que sou, sempre te adoro. Agradecemos a oportunidade. Glória a Deus. Fale com quem está perto de você. Que bom que você está aqui nessa noite. Que bom que você chegou. Aleluia. Oh, glória a Deus. Podeis tomar assento. Essa noite é noite de festa, é noite de alegria. E nós precisamos remir o tempo. Então, nós queremos pedir às redes, né, que já estão preparadas para se posicionarem, para a gente fazer aquela homenagem. E hoje nós estamos aqui para prestar a Deus este culto em ação de graça pela vida da nossa pastora Selma. E aí preparar aqui um espaço, né, mudar aqui o púlpito, mudar aqui a plataforma, está diferente, né? E aí a pastora perguntou, para quem que é aquela cadeira? Perguntou para o pastor Tutes. Aí o pastor Tutes, para mim que não é. Mas nós sabemos para quem é essa cadeira, não é? Então eu queria convidar para vir tomar o seu lugar e eu queria que você aplaudisse bem forte. Vamos recepcionar a aniversariante do dia, a nossa pastora Selma Mello. Daqui a pouco, né, nós vamos ter algumas atividades e que essa cadeira vai ter toda a importância, além, né, de ter a nossa aniversariante. E ela que é a responsável por essa cadeira, né? Ela que pediu para que tivesse uma cadeira diferente. Então, todos os eventos, as mulheres preparam um lugar especial,
E hoje, nada mais justo, né, pastor? A senhora está colhendo o que a senhora plantou, né? Então, nós queremos saber quais as redes que já estão aí preparadas. Quem é que vai representar a rede verde? Nosso irmão Carlos, já está ok, Carlos? Então, nosso irmão Carlos. Quem vai representar a rede laranja? A irmã Tati. Rede vermelha, pastor Israel. Rede lilás, pastor... Ah, vai ser a pastora Jaciara. É, jovens estão a postos. Cadê a rede azul? A Fabiana vai estar representando. Fabiana está aí? Ela está correndo aí, agilizando. Então, vamos começar a rede verde? Rede verde fazendo a sua homenagem aqui à nossa pastora. Logo depois, a rede laranja. As irmãs da mesa de oração também estão preparadas aí para fazer sua homenagem. E aí vamos aproveitando esse tempo, tá bom? Os jovens também já estão a postos, né? A paz do Senhor para a igreja. Paz do Senhor, pastora Selma. Eu e a Naninha estamos aqui como integrantes do Grupo Moriá e representando a Rede Verde, né, para parabenizar... Chega mais para cá. Para parabenizar a pastora, tá, por mais um ano de vida que o Senhor lhe concedeu. A Naninha está aqui junto comigo, mas todo mundo sabe que ela não é muito de falar, então eu vou falar, tá, por nós dois. Eu quero, além de parabenizar a pastora, eu quero lhe honrar diante da igreja, lhe fazendo alguns elogios. Tá? É, claro, com o consentimento do pastor Tutesse, né, pastor? O senhor me permite, né, fazer alguns elogios à primeira dama, né? O primeiro elogio que eu quero fazer para a senhora é para a senhora como uma dama, tá? Porque eu tenho certeza que a igreja vai concordar comigo, porque esta senhora que aqui está, como uma dama, ela é muito chique, gente. Se tem uma coisa, olha, a senhora sabe se vestir bem, tá? Porque eu já lhe vi em alguns eventos e tem pessoas aqui que em muitos, muitos mais, e a senhora está sempre muito bem vestida, muito bem alinhada, elegante. Porque, gente, a grande verdade é a seguinte: tem gente que tem bom gosto, mas não tem condições. Tem gente que tem condições e não tem bom gosto. Agora, quando você é abençoado e a pastora é abençoada e tem bom gosto, aí ninguém segura. Então, pode aplaudir, porque ela é chique. Ela é chique, é o primeiro elogio, tá? Eu quero também lhe elogiar como pregadora da palavra. Porque eu, como aprendiz de pregador, estou sempre observando, analisando as mensagens que chegam para mim, e eu digo que a senhora é uma bênção para a igreja, para aqueles que estão ao alcance das ministrações, da palavra que Deus te dá. Há pouco tempo, a pastora pregou uma mensagem, e a ênfase da mensagem era Barnabé, falando sobre Barnabé. E naquele dia, pastor Felipe, eu entrei aqui na igreja, eu e a Naninha estávamos enfrentando umas dificuldades, coisa preocupante. E eu entrei aqui na igreja e a senhora pregou aquela mensagem com uma ousadia, com uma autoridade. E num determinado momento, a pastora apontou para mim e falou para mim, direcionou a palavra para mim, dizendo: você é um Barnabé na vida da Andréia. E começou a proferir palavras de bênção para minha vida, com uma autoridade tremenda. A senhora não faz ideia de como eu entrei aqui naquele dia e como eu saí renovado com aquela palavra. O tempo passou, o problema foi resolvido, o nome do Senhor foi exaltado, mas naquele dia, através da palavra que Deus te deu, direcionada para a igreja e para mim, eu saí daqui com uma injeção de ânimo totalmente renovado para continuar na minha batalha. Então, eu lhe parabenizo também como pregadora da palavra. Ela merece palmas por ser uma excelente pregadora da palavra. E para terminar, porque senão daqui a pouco o Dário vai puxar aqui, né, o meu terno, não, mas a minha blusa, eu queria também lhe parabenizar e dizer que a senhora é um bom exemplo para mim, para minha esposa e para a igreja, de uma pessoa altamente comprometida com a obra de Deus. Eu conheço a senhora desde o início dos anos 2000. E de lá para cá, muitas coisas aconteceram, problemas. Muitas das vezes as pessoas nos veem na igreja, não sabem das lutas, das dificuldades que a gente passa, e na sua vida não é diferente. Mas em todos esses anos, eu sempre lhe vi como uma pessoa firme e constante na obra. E não adianta, igreja,
O exemplo fala mais do que a palavra, do que as palavras. E a senhora é para mim o exemplo de pessoa constante na obra, presente em todas as programações, em tudo que tem na igreja, a senhora está envolvida sempre ali. E isso serve para mim como exemplo, e eu creio que a igreja recebe isso também. Por tudo isso, eu desejo que Deus lhe abençoe muitíssimo, continue lhe abençoando a sua casa, a sua família, todos os seus projetos. E em tudo que a senhora tocar, a senhora continue sendo próspera e o nome do Senhor seja sempre glorificado através da sua vida. Amém? Parabéns, a Ananinha vai entregar. Que Deus abençoe, tá, pastor? Obrigado, pastor. Aleluia. A rede laranja já vai se aproximando aqui. Isso. Amém. Glória a Deus. Logo depois a rede vermelha. A paz do Senhor, eu quero desde já lhe parabenizar. Eu não subi por lá por causa da rampa, gente. Eu não queria passar na frente. Eu gostaria de deixar em Romanos 15, 13, que diz que o Deus da esperança vos encha de todo gozo e paz em crer, para que sejais abundantes em esperança pelo poder do Espírito Santo. Nós da Rede Laranja queremos parabenizar a senhora por esse dia, agradecer pela confiança, pelo carinho que tanto a senhora tem nos dado, né, de nos incentivando na obra, né, não nos deixando parar. E nós queremos agradecer a senhora por esse amor que a senhora tem por nós. Amém. Rede Vermelha, fazendo sua homenagem. Depois a Rede Lilás. Paz, queridos. Bem, paz, pastora Selma. Deus abençoe. Lucas capítulo 8, versículo 2, fala aqui de algumas mulheres que acompanhavam Jesus, que serviam a Jesus com seus bens. Também cita assim: e também algumas mulheres que haviam sido curadas de espíritos malignos e doenças. Maria, chamada Madalena, de quem havia saído 7 demônios, Joana, mulher de Cusa, administrador da casa de Herodes, Susana e muitas outras. Essas mulheres ajudavam a sustentá-los com seus bens. Nós temos assim a alegria, a satisfação de ter aqui a nossa pastora Selma como essa mulher que corajosa, que anda na frente, que influencia, que abençoa, que estimula outras mulheres. Eu fico imaginando, se fosse o momento do ministério de Jesus, certamente a pastora Selma estaria ali também junto, agitando, vamos lá, e fazendo acontecer no ministério de Jesus. E não é diferente a pastora Selma aqui conosco. Além dela servir, ela abençoa vidas, ela leva pessoas ao crescimento. E eu também sou muito abençoado pela pastora Selma, pela vida da pastora Selma, desde o tempo de seminário, pastora Selma. Se lembra do esquecido microfone? Isso aí eu não me esqueço nunca, porque foi um trabalho que a pastora Selma me deu para desenvolver no seminário, e aquilo ali foi um sufoco para mim, né, ter que desenvolver um trabalho ali sendo dado pela pastora Selma, e isso tem nos levado ao crescimento. Então, em nome da Rede Vermelha, aí a nossa irmã Daniela está passando uma lembrança para a pastora Selma. Que Deus continue abençoando a sua vida, pastora Selma, que continue
influenciando vidas, agitando, levando mulheres ao crescimento e homens também, não é? E servos e servas do nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus abençoe, pastora Selma, em nome de Jesus. O Glória, Rede Lilás, por favor. Logo depois, a Rede Azul. A paz, Senhor, igreja. Minha pastora quer deixar aqui para a senhora Salmos 116:12, que eu creio que é a sua palavra nesta noite, né? Que darei ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito. Tomarei o cálice da salvação, invocarei o nome do Senhor, pagarei os meus votos ao Senhor, agora na presença de todo o povo. A senhora é uma mulher que inspira, né? Inspira outras mulheres. E eu pude aprender muito, muito com a senhora na minha primeira visita ao Rio de Janeiro. Na minha segunda, muito mais. E eu falo, quando eu crescer, eu quero esse lado bom da senhora, de guerreira, de que, sabe, pode ter pouca gente, mas ela vai lá e motiva o pouco ou muito. Não olha as dificuldades, ela motiva, ela não olha... Né? Tem pouca gente, vamos lá, e cai fogo do céu com pouca gente, com muita gente, ela é dessas. Então, eu gosto, amo muito, pastora, esse seu jeito, aprendo muito com a senhora a cada dia. Continue assim, Deus é contigo. Saudamos a igreja com a paz do Senhor. Cadê a rede azul? Vamos ficar de pé, que a nossa pastora merece, né? Toda a rede azul, fique de pé. Quero deixar para a senhora, pastora Selma, em terceira de João. Sei que a senhora gosta muito desse versículo, né? Que diz assim: amada, desejo que te vá bem em todas as coisas e que tenha saúde, assim como bem vai a tua alma. Porque muito me alegrei quando os irmãos vieram e testificaram da tua verdade, como tu andas na verdade. E a pastora Selma é uma pessoa que anda nessa verdade, que é a palavra. E é isso que ela tem passado pra gente. Verdade. Que possamos ser mulheres como a pastora Selma, que inspira, que contagia, que alegra o ambiente quando chega, que cai fogo do céu quando chega, que a tristeza salta de alegria, né, pastora Selma? Tem que saltar, tem que abrir o bocão de crente, minha filha, e glorificar, porque senão, né? Então eu louvo a Deus pela sua vida, eu amo a sua vida. A pastora Selma me conhece quando eu era bem criancinha, né, pastora Selma? Desde pequena. Então, eu já levei muito puxões de orelha, entendeu? Ela já me chamou várias vezes no canto, conversou muito comigo. Então, eu tenho a pastora Selma como uma mãe. Uma mãe que me ajuda a estar de pé. Às vezes, eu tô meio desanimada. Ela vai lá, não, preciosa! E aí... com esse preciosa, ela ganha todo mundo, né? Então, eu só tenho que agradecer. A Rede Azul rende graças a Deus pela sua vida, pelo teu amor, pelo teu cuidado, pela tua dedicação. Tá bom? E a gente quer passar essas simples lembranças para sua mão. Ô, Glória. A mesa de oração, quem vai representar? É, então, Rede Jovem. Vem cá, pastor Felipe. Já ganha tempo. Meus irmãos, a paz do Senhor, pastora Selma, eu queria
Eu queria ter tido um pouquinho mais de tempo, né? Para preparar algo, mas infelizmente, devido à correria, tô tão nervoso, meu Deus. Devido à correria, infelizmente, nós não pudemos preparar. Mas eu quero deixar para sua meditação aqui, livro dos Salmos, capítulo, Salmos de número 57, versículos 9 e 10. Em nome da Rede Jovem, quero dizer essas palavras para a senhora. Diz assim a palavra do Senhor, Salmo de número 57, versículos 9 e 10. Louvar-te-ei, Senhor, entre os povos, cantar-te-ei entre as nações, pois a tua misericórdia é grande até aos céus e a tua verdade até as nuvens. O salmista, ele demonstra um desejo de falar sobre as maravilhas de Deus, não só dentro do povo de Israel, mas entre todas as nações. Que coisa interessante, a abrangência do desejo no coração de alguém de gritar. Tem uma música secular que diz, eu quero gritar para o mundo inteiro ouvir. É exatamente isso que o salmista estava dizendo. Quero gritar para o mundo inteiro ouvir as maravilhas de Deus. Em nome da Rede Jovem, pastora Selma, eu gostaria que o mundo inteiro soubesse que a senhora existe. Sabe por quê? A senhora é alguém que vale muito a pena conhecer. A senhora é uma pessoa notável. Ao longo dos seus quase 40 anos, né, que a senhora fez ontem, vai conosco para o retiro da Rede Jovem, fica os 5 dias lá com a gente no sítio. Irmão, pastora Selma e pastor Tutércio, eu nunca vi igual. Eu nunca vi um casal de pastores abraçar e fechar juntinho, igual esses. Nunca vi. Somos muito privilegiados pela sua vida, pastora. Não deu tempo de preparar uma coisa especial para a senhora, mas é uma palavra de coração. Não deu tempo. Não deu tempo? Será que não deu tempo? Eu tenho aqui dentro do meu paletó algumas poucas palavras que eu gostaria de declarar para a nossa pastora. Mas antes disso, DJ, solta o som, por favor. Olá, povo abençoado! A paz do Senhor? Amém! Hoje é o culto em comemoração a um daqueles dias que o céu sorri especialmente para uma pessoa. Ela que fez o coração do reverendo parar e subitamente emergir com palpitações capazes de ecoar por toda a eternidade. Ela fez o coração do reverendo fazer tum-tum. Suas qualidades são numerosas. Mulher guerreira, de fibra, talentosa e cheia de unção. Em 27 de março, parabenizamos a senhora, pastora Selma, por mais um ano de vida. Quando ela ministra uma palavra rema, desce o maná do céu sobre nós e nos inspira a sermos mais... Aumenta um pouquinho, por favor, está muito baixo. Nos inspira a sermos mais parecidos com Jesus. De Deus desce fogo do céu e nos eleva até a atmosfera de fé. Preciosa pastora, em nome da Rede Jovem, queremos lhe dizer que te amamos. Somos felizes por ter uma pastora tão parceira como a senhora. Celebramos não apenas o seu aniversário, mas também o dom incrível que a senhora é para todos nós. Que o Senhor continue a abençoá-la abundantemente, enchendo a sua vida com alegria, saúde e prosperidade. A sua luz continue a brilhar intensamente, irradiando esperança e amor por onde quer que a senhora vá. Siga sempre firme em sua missão, guiada pela mão divina que a conduz, a mão de Cristo. Nós abrimos as nossas boconas de crente para lhe desejar um feliz aniversário, querida pastora. Que os seus dias sejam tão abençoados e iluminados
como a sua própria alma. Em nome da Rede Jovem, te agradecemos e desejamos um feliz aniversário. Vem aqui a Mini Preciosa, que vai lhe trazer essa lembrança em nome da Rede Jovem. Eita glória. Pastor Paulo chegou? Pastor Paulo? Alessandra? Não, né? Que benção, né? É muito bom. Nesse momento, nós queríamos conhecer todos os amigos e irmãos que não são aqui do Crescer, mas estão nos dando a honra da sua presença, estão aqui para prestigiar a pastora Selma Mello. E aí eu queria pedir a todos que não são do Crescer que ficassem de pé só por um momento. Todos que não pertencem aqui ao Crescer. Amém. Oh, Amaro, Davi, tem ali a irmã da Clarice, o outro Davi ali, Roberta, o casal que a gente já considera daqui, a nossa diretora preferida, né? Temos aqui a irmã Lindaura, pastora de Queimados, né, pastor? Ela está acompanhada de... Ah, lá de João, ó, pastora Selma, de João Pessoa, que bênção, que alegria. O Ministério Crescer está feliz em receber esses amados irmãos? Quem está feliz, fica de pé. E vamos dizer, sois bem-vindos. Volte sempre. Jesus te ama. E traga sua presença aqui, nos trouxe alegria e de prazer a nossa alma. Foi bom conhecer você. Sua presença aqui nos trouxe alegria e de prazer a nossa alma transbordou. Agora só a pastora Selma vai dizer para você. Foi bom conhecer você. Foi bom conhecer vocês. Foi bom conhecer vocês. Foi bom conhecer vocês. Aleluia, que bom que vocês vieram. Nós queríamos ouvir uma palavra com a irmã Lindaura. Vem cá, irmã Lindaura, compartilhar, falar um pouquinho da sua alegria. Já trabalhou tantos anos, né, com a pastora Selma Mello. Vem aqui trazer uma palavra. E depois eu queria também ouvir uma palavra com uma pessoa que conhece a pastora Selma recentemente. Uma Vilma Nicanor. Né? Tem pouquinho tempo, né, que conhece a pastora Selma. A paz do Senhor, igreja. Eu estou emocionada. É muito lindo ouvir o que a gente está ouvindo aqui nessa noite. Um testemunho de vida. Aí não tem como não pensar em cantar. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não olhe se o mundo ainda não notou. Já é importante Deus reconhecer o seu valor. Você é preciosa, mais que um ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui para te levantar. Ainda que o mundo faça cair, mas não vai fazer, porque o Senhor é contigo, tem sido contigo até hoje. Ele não vai te deixar, Ele não vai te abandonar de jeito nenhum. Olha, eu conheço a Selma há um bom tempo, à distância, né? Em Bola, ela tem um parentesco lá na nossa igreja, né? Tem um parentesco lá, mas eu te vi acho que duas vezes assim, por lá. Uma na nossa sede pregando, né? E uma vez, eu acho que na Dona Branca, mas isso há muitos anos atrás. Mas olha como eu desejei tantas vezes estar perto da Selma. Muitas vezes eu desejei. Agora então, minha filha, depois de ouvir isso tudo, meu Deus do céu, eu vou sempre que puder chegar aqui, tá? Então, é uma alegria muito grande estar aqui nessa noite para comemorar mais um ano de vida que Deus tem te concedido, mais uma primavera. E o que eu preparei foi aqui, Salmos 20, o versículo 6, 4 e 5, que diz: conceda-te conforme o teu coração
e cumpra todo o teu desígnio. Nós nos alegraremos pela tua salvação. E em nome do nosso Deus, arvoraremos pendões. Satisfaça o Senhor todas as suas petições. Amém. Que aquilo que você não pediu ainda, o Senhor satisfaça. E o que você pediu, o que sonha, o que deseja, que chegue rápido. Mas que desça bênção abundante sobre a tua vida. Parabéns, minha amiga. Trago o abraço do meu esposo, pastor Oséias. E ele não pôde estar aqui, mas me trouxe até ali e voltou porque ele teve outro compromisso. Mas colaborou comigo. E o que eu te desejo é isso tudo que falei. Que o Senhor seja contigo. Feliz aniversário, viu? Irmã Vilma Nicanor, também falando um pouquinho da sua história com a pastora Selma Mello. Aleluia. E depois, temos algo especial aqui, preparado aqui. A paz do Senhor, igreja. Amém. Amém. Pode sentar, irmã Selma, pode ficar à vontade, tá? Quero deixar aqui para a meditação da nossa irmã Selma, no livro de Salmos, capítulo 103, que diz assim: bendize a minha alma ao Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o teu santo nome. E aí, a senhora, como saca de Bíblia, bença, medita nisso aí. É uma grande alegria estar aqui nessa noite, juntamente com a nossa irmã Selma. Né? Selma, para mim, é uma pastora de referência. Vocês conhecem a pastora Selma há muito tempo, mas eu, mais ou menos, uns 40 e poucos anos, eu conheço essa... esse tufão aí, esse trovão aí. Né? Irmão, eu conheci a pastora Selma e o pastor Tércio. Eles eram mais ou menos casados há um ano, mais ou menos. Né? E ali, Selma e o pastor Tércio foram meus líderes de juventude. Né? Hoje em dia, a juventude é mais fácil um pouco para servir ao Senhor. Mas naquele tempo, né, Selma? Selma pegava o cajado dela. O pastor Tércio, nossa, não pode isso, não pode aquilo. E aí a gente ali... né? Ela com o sax dela dirigindo a mocidade. E não sei se os irmãos sabem, a pastora Selma já gravou um LP, né? Não sei quantos anos atrás. E quando ela ia nas igrejas cantar, eu ia com ela, ela aqui em cima, né? Ela vinha, fica aí na porta, fica na porta aí. E aí a gente viajava muito, ela adorando o Senhor. E Selma também era mulher guerreira, era mulher empreendedora. A pastora Selma, irmão, ela vendia roupa, era, nós éramos ambulantes, então tinha tanta parceria eu com ela, que a gente ia para a porta do mercado, irmão, vendia roupa, ia de porta em porta, e a Selma daquele jeito, vamos lá, pega aí, Vilma. E eu sempre com ela, e ela sempre trabalhando dos dois lados, como uma mulher ajudadora, companheira e uma mulher espiritual de Deus. Então, pastora Selma, hoje eu tenho orgulho de ter a senhora como minha referência. Gente, a coisa mais linda é alguém dizer assim, eu quero ser igual a você. Tantos quanto hoje falaram igual aquele irmão ali, Deus me livre. E hoje eu tenho orgulho de dizer que esses pastores, pastor Tutércio e pastora Selma, são minha referência, né? E ela, sulamita, nem imaginava acontecer, Tatiana também não. Acompanhamos toda a gestação da nossa irmã Selma, mas que bom estar aqui até hoje, saber que o Senhor tem sustentado a sua vida matrimonial, familiar, sua vida espiritual. Nós somos fruto desse casal. Esse casal são a nossa referência. Que o Senhor te abençoe, pastora. Aonde esse casal estiver, não só a senhora, como o pastor Tuté, a sua família, vocês venham florescer. Vocês venham estar como árvore. Vocês venham estar dando fruto. Todos que te conhecerem, venham ter sede de estar ao teu lado. Todos que te conhecerem, venham ter sede de estar na presença do Senhor. Porque muitos olham assim, ah, esse casal chegou aqui agora. Não, para eles chegar aqui, eles tiveram muita luta, foi muita batalha. Mas foi bom, né? O pastor Tuté sempre puxando a nossa orelha, no culto de doutrina. E esse é homem de Deus, né? Como diz o ditado, né?
pé de galinha não mata pintinho. Muita correção, muito puxão de orelha. Mas eu estou aqui na presença do Senhor. A minha família é referência desse ministério. Que Deus nos abençoe nessa noite, em nome de Jesus. Aprendi mais um ditado, não sabia dessa não. Essa é da época do pastor do teste, da pastora. Essa eu, tô, eu que eu sou de outra geração. Bem, tem alguém querendo falar com a pastora também. Fica de olho ali, pastora. Oi. Oi. Amo você. Eu quero dar um parabéns para a minha avó Selma e eu vou dar um versículo para ela. Dou graças ao meu Deus todas as vezes que me lembro de você, fazendo sempre com alegria oração por você, em todas as minhas súplicas, por você, pela cooperação de você no Evangelho, desde o primeiro dia até agora, tendo por certo isso mesmo, que aquele que em você começou a boa obra, a aperfeiçoará até o dia de Jesus Cristo. Que pena não podermos estar aí, seu genro está trabalhando, mas estamos aqui para dizer o quê? Feliz aniversário, vovó Selma! Bom, agora tem um momento especial. Eu quero chamar aqui a primogênita, a caçula, a primogênita acabou de falar, a caçula. Agora não sei qual o nome que ela vai dar. Vocês estão aprontando o quê? Meu Deus, já estou com medo. Olá. Olá. Bem? Bem, aqui nós temos o nosso primeiro episódio do Pode Crescer. Uau! Podcast! Sonho de Selma Mello. Vamos virar realidade nesse momento. Amém? Então ela é que a primeira isso? Convidada. Me avisaram, Jesus? Para que de graça. Isso, sem misericórdia. Para de bobeira. Então vamos lá. Eu sou muito tímida. Ah, é, eu por sei. Favor. Como eu. Vamos lá. Primeiro, você quer querer alguma coisa? Gostaria de uma água, um café, um suco? Uma água. Uma água, tá. Vamos providenciar pra você. Só um minutinho. Tá bom. Que a nossa produtora tá vindo aqui. Aí põe a aguinha, tá? Nada. Obrigada. Mas enquanto isso, a gente já vai começando. Primeiro, quando e onde você nasceu? Fala aí pro pessoal que não sabe, que acha que você é carioca. É. Eu nasci em Monte Alegre, município. Distrito de Santo Antônio de Pádua, Estado do Rio de Janeiro. Estado do Rio de Janeiro. Quanto tempo daqui até o... Umas 4 horas. Depende do você motorista. Você dirigindo? É, depende do motorista. Entendi. Um bom motorista faz com 3 horas e 40 minutos, 3 horas e meia. Entendi. Tá. Depende. E quantos anos você fez ontem? Menina, eu fiz 67. Olha aí, gente. 67. De muita experiência. Amém. E você vem de uma família grande, né? Quantos irmãos você tem? Tenho... Eu sou de uma família de 9 irmãos. Eu sou a caçula. Caçulinha. Mas hoje em dia, nós somos 7. Faleceram 2. E, então, vamos começar então falando sobre a sua família. Você já falou alguma... Qual era o nome do seu pai, da sua mãe? Cleto Barbosa de Souza e Minervina Costa de Souza. Olha isso. Já ouviu falar isso? Cleto e senhora Minervina. Minervina. É. Então, algo que seu pai e sua mãe tenham te dito que marcou sua vida na sua infância? Algo que eles já te disseram? Algo que eles diziam é sempre a questão
de guardar a palavra, de você crescer em obediência à palavra, ser exemplo. Eu, por exemplo, quando eu nasci, meu pai já era mais ou menos pastor, e aí era aquela, você filho de pastor. E aí a coisa era apertada, não era nem tão quanto hoje. Mas era gratificante, porque era o tipo da coisa que ele fazia questão de dizer que era importante para a gente ser diferente, para que as pessoas vissem em nós algo de Deus, algo de Cristo. E qual era, como você diria que era a melhor qualidade do seu pai? A melhor qualidade do meu pai, ele não era um homem rico, era um homem muito simples, trabalhava na lavoura, mas era um homem crente, salvo. Era um cristão, era salvo. Uma vida muito comprometida com a oração, e leitura bíblica da palavra. Embora quase nem sabia ler direito, mas tinha uma intimidade com o pai tremenda. Amém. E sua mãe? Qual seria a melhor qualidade dela? Minha mãe, ela nunca foi de microfone. Ela sempre, se você quisesse encontrá-la, ela estava na cozinha, cozinhando para atender outras pessoas, muito hospitaleira. Deixava de comer para atender melhor as pessoas. Dormia num banco de igreja, como eu vi muitas vezes ela dormir, para receber os pastores, as mulheres, os homens de Deus que iam nos visitar em Santo Antônio de Pádua, em Monte Alegre. E você já contou algumas vezes, acho que muita gente já sabe, que você viveu um milagre, né, quando era criança e tal. Mas, assim, teria algum outro milagre que você presenciou na sua infância, que marcou, né, a sua trajetória mesmo, né, cristã? É verdade, eu sou um milagre, né? Você vai perguntar sobre isso? Todo mundo aqui, acho que todo já mundo sabe, já sabe desse, né, milagre? Tem gente que não sabe. Né, fala o milagre. Poucas palavras. Eu fui mordida por uma serpente, né? E eu quase morri. De onde eu fui picada até onde eu recebi os primeiros socorros, levou-se uma noite. E o veneno já tinha tomado todo o meu corpo, da cintura para baixo. Eu já estava toda roxa, toda preta. E dali, de onde eu estava para onde era a nossa casa, da nossa casa para Monte Alegre, de Monte Alegre para Pádua, isso levou aí umas 12 horas. E o médico disse, me deu uma injeção lá, achando que ia melhorar, perguntou qual é. Qual é o tipo da cobra que tem que ter o mesmo veneno, né? Sei lá, um negócio assim. E ninguém sabia. E ele me deu uma outra injeção qualquer e piorou. Eu quase morri e só fui piorando o meu problema. E eles me disseram, eu não tenho o que fazer. Leva para casa e vê o que Deus pode fazer. Mas aí Deus olhou para mim e falou, não está na hora ainda. Tem um projeto com você. E umas irmãs do Círculo de Oração de Itaperuna foram lá, Deus falou o coração do meu pai, eles oraram e o milagre aconteceu. E eles disseram, ou você vai ou morrer ou ficar com a perna sequinha, aquelas pernas secas. E o Eterno falou, nenhuma coisa nem outra, eu tenho um projeto com ela desde o ventre. Tenho então, gordurinha para botar na perna. Para a glória do Senhor. Amém. Aí, então, a gente pula outro milagre, que esse milagre... Tá bom. O que você fazia na igreja? Começou com quantos anos lá? Ai, assim, na igreja eu comecei desde cedo. A primeira coisa que eu aprendi foi música. Tinha um maestro lá na igreja e ele começou a ensinar para crianças música. E eu comecei a aprender música e tocar sax. Então, com tipo 9, 10 anos, eu já tocava. Foi na cruz, onde um dia. Ou então, os guerreiros. Isso aí é a nota. Todo aprendiz hoje você começa. Sabe, se botar um saco na sua mão. Ah, hoje não, pula essa parte. Eu não tenho mais experiência. Como era a sua vida como caçula de 9 filhos? Caçulinha. Ai, gente. Pois é, eu sou caçula. Mas eu sou uma caçula mesmo. O meu irmão mais velho, ele tem 6 anos de diferença de mim, né? Meu pai veio... Não é possível, mãe. Essa conta não está fazendo sentido, não.
Tá, se não? Você tem 8 irmãos, o seu irmão mais velho não pode ser só 6 anos mais velho que você. Hã? Não, o meu irmão acima de mim. Acima de você. Ah, tá, tá, tá. Tudo porque bem. O meu pai era todo ano, minha irmã. Quase. Misericórdia. E foi. Quando chegou no 8º, deu uma parada. Qual é o irmão que é o acima de Valmir. Você? Valmir. Aí a minha irmã até disse que diz assim, que a minha mãe deu uma cantada. Atleta, eu quero uma menininha com cabelo cacheadinho. Aí veio eu com cabelo ruim mesmo, entendeu? Acho que mais cacheado que o teu, mas eu dou uma progressiva aí. Dá um jeitinho. Cabelo ruim. Não, o seu é cacheado, é a coisa mais linda. E aí foi, como eu era bem mais nova, meus irmãos, eu crescendo, tipo 9, 10 anos, meus irmãos já estavam aqui no Rio, mas era uma relação boa. E quando é que você se mudou para o Rio de Janeiro? Eu tinha por volta de 17 anos. Foi certo. Quando eu terminei o segundo grau, técnico em contabilidade, agora vai para o Rio trabalhar. Aí você foi morar onde? Lá nos Telégrafos, uma comunidade, você já ouviu falar? Telégrafos, Mangueira. Na Mangueira. Quem é que conhece? Mangueira, Telégrafos, é lá que eu fui morar. E qual foi o seu primeiro emprego, então, aqui no Rio? Sim, o primeiro emprego, você quer dizer emprego ou... Trabalho. Ou trabalho. Trabalho. Porque quando eu cheguei aqui no Rio com 17 anos, tinha aquelas coisas. A menina de 17 anos, 16, já tinha que saber... Eu já sabia costurar, já sabia bordar, já sabia pintar, já sabia tocar sax, já sabia dar glória, já sabia... Né? Então, quando eu cheguei aqui no Rio, comecei a fazer paninho de cozinha, já reparou? Pano de botijão, quem se lembra? Vilma, tu lembra? Aqueles paninhos de botijão, de liquidificador. As capinhas. Lembra? Aqueles que comecei a fazer aquilo para vender. Né? O meu primeiro momento foi vender aquilo. É claro que levei alguns calotes, mas tudo bem, Jesus é bom. E o seu emprego? Mas tem uma história aí de um emprego aí que você... Como é que foi? Aí eu comecei... Né, eu também... Aí eu fui trabalhar de carteira assinada mesmo numa fábrica de colarinhos. Aí mas ninguém me falou nada, eu fui trabalhar. Só que eu não sabia que quando você chega no trabalho, principalmente em fábrica, você tem que mudar de roupa. Você vai com uma roupa, troca aquela roupa para botar uma outra roupa. E eu fui de salto alto, de toda bonitona. E eu cheguei, bati cartão. E eu vi as amigas, as meninas trocando de roupa. Eu falei, Jesus, ué, tinha que trocar de roupa? Eu não sabia. E eu fiquei, me arrumaram um chinelo de dedo e eu fiquei mais a roupa. Quer dizer, por falta de experiência, ninguém... Coitada de mim, realmente eu estava muito... Desavisada, muito, né? Muito desavisada, mas foi benção. Aí você, quando veio, você foi para que igreja? Eu vim direto para a Assembleia de Deus São Cristóvão, porque lá estavam todos os meus irmãos e a minha família. Pastor Túlio Barros, pastor Gesiel Gomes foi meu líder, pastor Timóteo foi um dos meus líderes e muito aprendi. Entendi. Aí você já veio solteira, né? E quando você era solteira, você orava, né? Pedindo algo sobre o seu futuro esposo? Você pedia algo para Deus específico? Ah, pedi assim, sabe por quê? Eu nunca gostei de namorar muito tempo. Porque eu achava muito chato. Existem uns namoros de 8 anos, 7 anos. Mas Jesus, isso não é para minha vida. Em nome de Jesus, eu quero namorar e casar. Então, no ano de 1979, na passagem de ano, botei um bilhetinho lá. Senhor, 1980, eu quero passar casada essa data. E isso aconteceu. Menos de um ano eu namorei, noivei e casei. Até porque eu não morava com meus pais aqui no Rio. Eu vivia na casa dos meus irmãos. E eu não queria isso. Então, como eu dependia, eu falei, eu não quero ser essa pessoa que namore 2, 3, 4, 5. Não é para mim, Senhor. E eu orei e Deus fez. E onde foi que você viu o varão pela primeira vez? Qual? O varão? Meu o Deus varão, Deus. O escolhido varão. Então, ele foi morar nos Telégrafos. Ele saiu de Queimados e foi morar nos Telégrafos. Ele ficou lá meio perdido, que não estava acostumado, né? Eu até já estava acostumado com aquela vida de comunidade. Sobe
as alturas com 12 de centímetro, 10 centímetros no salto. Hoje eu não faço mais isso. Mas ele ficou meio meio perdido lá. Você achou ele... Você ajudou ele a se encontrar? Vi aquela família meio perdida. Eu olhei ele assim, ele estava lá perdido. Aí você foi lá para ajudar ele a se encontrar? Não, ele que ficou procurando alguém e tal. E aí... Mas qual foi a sua primeira impressão? A sua primeira impressão foi? Um jovem crente, muito crente, bem determinado. Ele dava aula na Escola Bíblica Dominical, ele pregava. Eu achei interessante, né? Aquele jovem, tão jovem, cheio de Deus, né? Que maravilha. E como é que foi o pedido de namoro? Como é que foi esse trâmite? Então, eu não vivia com meus pais... Não teve pedido de namoro normal. A gente começou a namorar e tal. Aí depois eu... Não, mas como é que... Quando começou a namorar? Onde? Como é que foi? Ai, meu Deus. Ah, tá querendo saber onde? Deixa eu ver se eu lembro. Vamos saber. Deixa eu ver se... Ah, sim. A gente fazia viagem para Santo Antônio de Pádua. Muitas pessoas iam visitar. E uma dessas visitas, que iam, muitas pessoas queriam ir para lá, ele se candidatou e disse que queria ir. Aí ele foi e tal. O que eu ouvi dizer foi que ele não foi convidado e reclamou, foi isso? Não, só se não reclamou comigo, deve ter sido com outra pessoa. Mas comigo não reclamou, não. Aí ele foi, foi uma bênção. Foi a Cláudia, do Zé Carlos, muita gente. E quando voltou é que a gente decidiu conversar em Cristo. Foi naquela viagem de volta. E... O noivado, como é que foi o noivado? Como é que foi a relação, né? O que que os seus pais falaram sobre ele? A gente começou a namorar, nós fomos agora para noivar em julho, amor, esqueci. Junho. Em junho, né? Para oficializar, e meu pai deu um aperto nele. Quando é que você precisa, tá pretendendo casar? A ele, em dezembro, ele, mas não, tem, não pode ser mais rápido, não? Ah, começou em fevereiro, noivou em junho, para casar em dezembro, e o velho... Queria que casasse antes. Então, tu vê que o negócio era sério, entendeu? Não dava para brincar. E o que que você achou dos seus sogros? Mas Carmen, seu... Pessoas de Deus, pessoas que tinham vida com Deus e me chamou muita atenção. Aí, casaram e foram para onde? Cidade Alta. Vamos morar em Cidade Alta, nos bancários, ali naqueles prédios. Cidade Alta. Olha, mais ou menos nessa época aí, ó. É. E você sempre quis ter filhos, logo depois que casasse? Eu queria ter 4 filhos, você acredita? 4 filhos. Aí tive 2, resolvi parar, esse negócio tá muito sério. Só quero 2. Deixa pra lá. Mas você queria ter gêmeos? Não, não queria, não, mas eu era bem acostumada a gêmeos, porque na minha família tinha muitos gêmeos. Bastante gêmeos. Mas aí também teve um atrás da outra para dar. Acho que é, né? Um atrás da outra, 11 meses de diferença. Rapidinho. É. Você queria menino ou menina? Para mim, é tanto faz. Agora, teu pai, ele queria muito uma menina. Menina. E ele escolheu o nome, que era o Menina, e será Tatiane. O seu eu escolhi. Você escolheu o meu? Escolhi. Ah, não sabia, não. Foi. Ele escolheu Tatiana e escolhi a outra. Deixa eu escolher a outra aí. Entendeu? Entendi. Aí teve o negócio do LP lá, da música. Sim. Da cantora, artista. Como é que foi essa transição para cantora ser uma merda? Engraçado. Assim, eu já cantava e tal, mas eu comecei a andar muito com Daniel e Amélia, Vilma e outros... E aí, o Daniel, muitas músicas, não, vai gravar, assim, vamos gravar. E acabei gravando, e eu cantava, né, Deixa Deus Te Usar, e outras músicas. E a gente saía nas caravanas do Josias Menezes, daquele outro, Vilma, esqueci. E Cassiane, começando naquela época. E só que eu comecei, mas não... Não continuei, porque eu migrei para um outro ministério. Entendi. E aí eu Qual achei... Qual era o ministério que você migrou? Para o ministério de crianças. Ah, tá. Aí não dá. Realmente, ou você escolhe ser cantora, ou você escolhe ficar dentro da igreja, servindo na igreja.
E você já foi locutora também, né? Muita gente não sabe. Pois é. Eu comecei na Rádio Melodia, na Avenida Meretia. Quem não sabe, a Melodia começou ali. Quem se lembra da Melodia ali? Quem já foi lá, então? Eu comecei ali, trabalhei ali um tempo, era de madrugada, fazia alguns lá na Rádio Boas Novas, alguns encontros e tal, mas também não continuei, porque parei dentro da igreja, aí eu fui locutora lá. Esqueci do microfone. Cadê o microfone? Entendi. E você também, depois que casou, você mudou de igreja, né? Saiu de São Cristóvão. E fui para o Leblon, lá na Cidade Alta. Lá que eu tenho as minhas amizades com Vilma, aquelas meninas que a gente botava no eixo. Aí você foi líder de jovem lá. Jovens, adolescentes. Aí, naquela época, o que que jovem não podia fazer? Ih, rapaz, tudo. Não, Vilma. Nada podia fazer quase. Podia jogar bola. Que vida era aquela? Podia... Meu Deus. Tudo era... Tudo era podia pintar a unha. Não podia pintar a unha. Aí era difícil mesmo, né? Era muito difícil. Hoje em dia, ser jovem é muito bom, minha gente. Vocês dão graças a Deus. Então, bem graças. Depois disso, você foi para Cordovil, né? Quando que você foi para Cordovil? Ah, meu marido é que sabe. Ah lá, viu? 1985. E o que que você fez? Quanto tempo você ficou em Cordovil? O que que você fez por lá? Ih, gente, Cordovil foram 34 anos de doação de serviço. Então, assim, eu trabalhei em Cordovil na Secretaria de Serviço Social. Nós fundamos, criamos a SESMIC e desenvolvemos um trabalho lá. Trabalhamos com as crianças também. Desenvolvemos um trabalho lá de preparação para líderes do Departamento Infantil, chamado SEV, que existe até hoje. É claro que, quando eu falo, eu, juntamente com uma gama de mulheres e homens comprometidos, mas a iniciativa, eu, trabalhando no Departamento Infantil, descobri a necessidade de preparar esses professores. E trabalhei como professor do seminário, professor de EBD, de crescimento espiritual, um tempo com mulheres, ajudando mulheres. E ver tudo, e mais um pouco. E aí a tudo gente e mais foi... um pouco. E tá como é que começou o seu envolvimento com a UFADERJ, que é a União Feminina das Mulheres do Estado do Rio de Janeiro? Então, a UFADERJ, ela foi fundada em 1981, finalzinho, e com a pastora Antonieta Rosa, quando a SEADER resolveu criar a União de Mulheres. Então, em 1982, na liderança da irmã Antonieta, nessa época não era pastora, não podia nem esse nome, e eu comecei com ela, né, nesse tempo. Nós fizemos o primeiro congresso no Caio Martins, lotando o Caio Martins. Dentro de um ano e pouco, a gente também andou todo o estado do Rio de Janeiro, e o primeiro congresso foi lá. E de lá para lá, eu comecei a trabalhar. A vice-Senete entrou como presidente, depois dela eu era secretária, e depois fui para Rosita, Eliana, e eu sempre acompanhando, até que eu cheguei... Você vai perguntar ou eu falo agora? Pode falar. Né? Até que, em 1999, eu fui convidada para ser a presidente da UFADERJ. E aí a gente se preparou dentro de 2 anos e Deus colocou no meu coração uma vontade muito grande de voltar ao Caio Martins. Eram 20 anos e o Senhor falou o meu coração para a gente fazer lá de novo. Só que a estrutura da UFADERJ, naquele momento, não dava para encher o Caio Martins. Foi quando Deus colocou no meu coração uma gama de mulheres que fomos levantando coordenadorias no estado do Rio de Janeiro. Levantamos, me parece que 10 coordenadorias, que existe até hoje, até mais. E mostramos para ela a visão, o foco, onde gostaríamos de chegar e que a gente precisava delas para lotar, para ir para o Caio Martins, que com aquele momento não dava, mas se a gente
vestisse a camisa com uma visão de descentralização, de trabalho, a gente voltaria. E voltamos em 2001. Voltamos lá com por volta de 10, 12 mil mulheres, um coral de mulheres com 3.500 vozes, um coral de crianças. E foi, o nome do Senhor foi glorificado. E muitas mulheres começaram a trabalhar naquela época. Então, não foi esforço nada meu, mas dessa equipe e centenas de mulheres que estiveram conosco. Amém. E, na ocasião, passando anos, na ocasião que meu pai levou o tiro, por que que você não avisou para ninguém? Ninguém ficou sabendo. Só recebemos um... Então, é engraçado, né? Pergunta, em algum momento você achou que ele ia morrer? Não. Eu no momento do tiro, eu resolvi, tipo, eu acho, eu, na minha cabeça, eu não posso despertar... Que desespero? Desespero. Eu preciso manter a calma. Nós estávamos em Cabo Frio? Em Cabo Frio. São Pedro de Aldeia, né? Então, São Pedro de Aldeia. Então, eu falei, se eu falar isso agora, vai ser um desespero. Minhas filhas vão vir para cá, todo mundo vai vir para cá. E eu resolvi manter a calma. E ele foi imediatamente socorrido, foi socorrido muito rápido. E a TV de lá soube do ocorrido, que a gente estava num spa, e porque aquilo tudo aconteceu e tal, e veio fazer a entrevista, eu não quis, mas eu tinha a certeza que aquilo ali ia passar. E aí eu não falei, eu falei, então ele vai para o hospital e ele vai melhorar, e daqui a pouco a gente volta. E volta dizendo, olha, passamos isso e isso, mas estamos aqui. Hoje talvez eu não faria isso, mas naquele momento foi para não entrar em desespero e... Só sei que, quando a gente chegou, vocês não ficaram desesperadas, ficaram... Mas, gente, como assim? E eu não sei. Talvez hoje eu não faça mais isso, mas, no momento, foi isso. Entendi. E você, né, de um tempo para cá, tem viajado mais. Qual foi o lugar que você viajou que você mais gostou? Ah, gente, eu já fui assim a Londres, Paris, Holanda, Portugal, mas o que eu mais gostei foi Israel. Uma terra assim que você chega e não tem como se identificar com o Criador, com aquele... Não tem. Realmente me marcou. Eu nem queria ir o tempo que o Neguinho queria, mas ele... Mas relutou, vamos, e eu quero voltar, vamos voltar, não, né, Maria? Você voltou porque eu falei, se você não for, eu vou. Ah, você falou? Mesmo, tu falou. Aí você... Se não for, eu vou. Agora eu quero voltar de novo. Amém. E eu vou te levar. Amém. Aleluia. Outra coisa. O que você faz que mais incomoda o seu esposo? Meu Deus do céu. Mais incomoda? Algumas perguntas. Às vezes ele fala, neguinho, eu não sei te responder isso. Assim, foi visitar o neném? Quantos quilos? Nasceu aonde? Lá. Eu não sei isso, eu não sei. Mas pergunta que ele não sabe a resposta. Não sabe a resposta. Perguntas que ele não sabe a resposta. Ele diz que não sabe a resposta. Mas eu fico esperando falar, então não sei. Então, não passou pela minha cabeça. Ele não fala nada, eu fico agoniada. Porque na minha cabeça eu já tenho até a resposta. A questão da baguncinha não irrita mais? Não, ele já acostumou. Já acostumou. Tu vai me fazer outra pergunta, não vai? Não. Que eu não gosto em mim. Isso, não, a gente vai chegar nessa parte. Vai chegar. Aí, agora que meu pai vai se aposentar de verdade, quais são os seus planos? Meu Deus, aí ele vai me ajudar muito, né? Nós vamos sair. O pastor Tutessa, ele não tem esse problema de aposentadoria, né? Ele está na igreja segunda, terça, quarta, encanto, todos os dias. Então, eu acho que depois que ele se aposentar, ele vai continuar vindo. Só que vamos poder viajar mais a miúdo, né, marido? Porque você só viaja nas férias. Então, agora, como ele vai estar de férias longas, a gente pode planejar umas outras
durante o ano, as três saídas, né? Né, marido? Quem pode. Amém. Aleluia. Você se lembra da sua primeira festa de aniversário? Olha, eu sou meio, assim, decepcionada com isso, porque eu nunca... Gente, eu não me lembro de ter festa de aniversário de criança, um ano, dois anos, como faz isso, eu não me lembro. Se não teve também, você não vai lembrar. Se mesmo, teve, né? Eu não me lembro. Mas eu lembro das mais velhas, 60, 65, 50 e poucos, aí eu lembro. Entendi. E qual foi o presente de aniversário mais melhor que você já ganhou? Melhor? É. Um carro. Amém. Glória a Deus. Bate bola, jogo rápido. Ai, Jesus. Tenho medo de? Cobra. Minha maior conquista até hoje foi? Olha, ver a minha família crescendo e sendo temente ao Senhor, nos caminhos do Senhor. Meu sonho para o futuro é? Meu sonho para o futuro é continuar trabalhando com mulheres. Trabalhando, motivando. Em 2018, eu abri até uma ONG que, assim, eu sempre gostei de trabalhar com gente, com pessoas. Eu gosto de ser amiga de alguém. Uhum. E, então, eu tenho um sonho de poder trabalhar com numa rede de mulheres, para ajudar mulheres na área espiritual, financeira, social. E tenho vontade e ter um canal no YouTube. Eu até tenho, mas ainda nem divulguei. Vou até divulgar hoje. Crescendo com Mulheres 50 Mais. Vai lá, que eu vou botar esse nosso bate-papo. Mas aí bate-papo, é só com 50 lá. Mais? 50 menos não pode? Mas isso aí é para eu alcançar essas meninas. Mas eu já entrei lá. As minhas seguidores são de 30 anos. Maiores seguidores é de 30 a 35. Eu fiquei lisonjeada. Eu com 60 e poucos anos ter seguidoras assim. Novinha, né? Eu gostei dessa ideia. Meu talento, um talento meu é? É de ajudar, de conversar, de promover pessoas. O que eu menos eu gosto em mim. Eu gosto muito de que as pessoas possam ser até melhor do que eu. Amém. Eu gosto de trabalhar. O que eu menos gosto em mim. O que eu menos gosto é de ser desorganizada. Eu gostaria de ser mais organizada. Não, você gostaria de ser extremamente organizada. Você não gostaria de ser mais organizada. Você gostaria de ser organizada. Gostaria. É zero. Glória a Deus. O crescer é? Um sonho. Uma palavra que te definiria. Uma palavra. Determinação. Amém. Agora, uma palavra para a igreja. Eu agradeço a vida de vocês, pela essa família maravilhosa que o Senhor me deu. E eu quero deixar Salmos de número 119, 33. Ensina-me, ó Senhor, o caminho dos teus estatutos e guardá-lo-ei até o fim. Essa é a minha palavra. Amém. Eu agradeço. Obrigada. De vocês. Obrigada, minha filha. Posso te dar um abraço? Fotinha. Produção. Ô, Glória. Quem gostou do podcast? Ô, Glória. Vamos ficar de pé. Né? A gente já está aqui um tempinho. Eu quero orar, pedir o pastor Tutesse para vir para cá. Eu pedi o nosso pastor para trazer a mensagem. E depois do pastor, a rede de mulheres vai cantar. Depois do pastor. E aí a gente vai orar pela pastora e vamos encerrar a nossa reunião nessa primeira parte. Depois tem a segunda parte. Vamos orar para que Deus... Desculpa. Pedi a pastora para orar, né? O Ministério de Família deixou aqui uma marca que é a gente orar sempre pelo nosso cônjuge. Amém. Estenda as mãos para cá. Pai bendito, eu te louvo pela vida do teu filho, pela palavra que o Senhor já tem dado a ele. E eu tenho certeza que será uma marca para os nossos corações.
usa-o em nome de Jesus. Amém. Amém. Os irmãos podem tomar assento. Bem, hoje eu vou ficar nervoso, hoje eu estou nervoso, né? Pregar no aniversário da minha amada, né? Pastor Dário me deu essa responsabilidade. Né? E eu quero voltar ao Salmo 116, que já foi lido nesta noite, versículo 12, que foi a palavra que eu preparei, que tem como título, Que darei ao Senhor? E essa é uma pergunta que todos nós devemos fazer ao Senhor sempre nas nossas vidas. E o versículo 12, o Salmo 116, o salmista pergunta, que darei eu ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito? E a primeira coisa que a gente tem que entender, e eu sei que a pastora Selma entende isso, é que nós não possuímos absolutamente nada que possa ser dado ao Senhor como retribuição pela sua bondade para conosco. Meus bens, nossos bens, não são suficientes para retribuir o Senhor, até porque Ele mesmo diz em Ageu 2:9, minha é a prata, meu é o ouro, diz o Senhor dos Exércitos. Quanto Deus já nos tem dado? Quanto Deus já tem dado à pastora Selma? A vida, a saúde, ela contou aqui um pedaço do seu testemunho, o sustento, né? A Vilma falou aqui que foi sacoleira por muito tempo, né? Mas graças a Deus, né? Que chegou no momento, né? Ela não precisa mais ser sacoleira. Então, por tudo isso, né? Vida, saúde, sustento, e em Cristo Jesus Ele nos deu a salvação. Diante de tudo que Deus nos tem dado, o salmista pergunta, que darei ao Senhor por todos os benefícios para comigo? E eu creio que a resposta da pastora Selma tem sido a seguinte, que pode ser a de cada um de nós. Primeiro, entregar a sua própria vida. A palavra de Deus diz, dá-me, filho meu, o teu coração. Romanos capítulo 12, versículo 1, diz que apresenteis os vossos corpos. E como a pastora já falou aqui na sua podcast aí, que desde criança ela tem estado na casa de Deus. E entregar a vida ao Senhor, entregar a vida a Deus, é negar-se a si mesmo. É tomar a cruz a cada dia, é render-se inteiramente, é comprometer-se com o Senhor, é reconhecer o senhorio de Cristo e dizer, não sou eu quem vivo, mas Cristo vive em mim. Mas uma segunda coisa que nós devemos dar ao Senhor, que darei ao Senhor? Primeiro, a nossa própria vida, entregar a nossa própria vida ao Senhor. Mas a segunda é amar a Deus acima de todas as coisas. Mateus 22:37 diz, amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e de toda a tua alma e de todo o teu pensamento. Pastora Selma se entrega na obra do Senhor como tem feito porque ela ama o Senhor acima de todas as coisas. Amar a Deus em primeiro lugar é honrá-lo, é reverenciá-lo, é reconhecê-lo por tudo que Ele tem feito, é reconhecê-lo como o único Deus, como Criador, como sustentador de todas as coisas. Como Paulo disse, nele nos movemos, vivemos e existimos. Deus não está à procura de pessoas que o conheçam mais, que o expliquem mais, mas que clamem mais. A mesma pergunta que Jesus fez a Pedro, hoje Ele faz a cada um de nós. Tu me amas? Tu me amas?
Ele está perguntando a cada um de nós nesta noite se nós o amamos. Então, que darei ao Senhor? Entregarei a minha própria vida. Amarei a Deus de todo o meu coração. E a pastora Selma tem feito essas coisas. E a terceira, servir ao Senhor. Pastora Selma entende, como eu também, e que cada um dos irmãos possa entender isso, que fomos chamados para servir a Deus e estar disponível a Ele. Servir a Deus não é ter a nossa vida por preciosa. A beleza da vida consiste em não procurar ser servido, mas em dispor a servir. Muita gente gosta de ser servido e às vezes quer ter uma função, um cargo para ser servido. Mas na verdade a Bíblia diz que quem serve a Jesus não é chamado para ser servido, mas para servir. E é isso que a pastora Selma tem feito, tem procurado fazer da melhor forma possível. Servir a Deus é a melhor coisa que existe, é se dispor diante da vocação. Hoje somos todos chamados para o serviço do Senhor, por todos os benefícios que Deus fez por nós. Só podemos dar a nossa vida, amá-lo e servi-lo. E hoje que ela está aqui junto conosco, para agradecer a Deus, ela está fazendo o que diz o versículo 14, cumprirei os meus votos na presença de todo o seu povo, prometendo continuar entregando a sua vida, amá-lo e servi-lo. Os irmãos viram aqui que ela gosta muito de viajar, né? Se fosse por ela, ela viajava o ano todo, né? Eu que sou reticente com viajar. Eu acho que fizeram aeroporto só para atrapalhar a gente viajar, que ou coisa ruim é ter que estar no aeroporto. Mas ela gosta de viajar. Mas ela não falou aqui que o que ela gosta mais, o que ela quer fazer mais daqui para frente é viajar. Apesar da gente saber que ela gosta muito disso. Mas ela falou que quer continuar o quê? Servindo, ajudando mulheres e fazendo não sei o quê. Por quê? Porque isto está entranhado no coração dela. E cada um de nós, como servos de Deus, precisamos ter isso na nossa vida. Precisamos entregar a nossa vida ao Senhor. Precisamos amá-la acima de qualquer outra coisa. E precisamos servir, servir e servir. Davi fala da importância do seu testemunho, fala do valor de cumprir os votos ao Senhor, e isso na presença de todo o seu povo, não só diante do seu povo, mas diante de uma grande nuvem de testemunha que nos rodeiam. E esta é a forma de retribuir ao Senhor os seus inesgotáveis benefícios que Ele tem feito para conosco. Que a cada dia você possa continuar agradecendo ao Senhor com a sua própria vida, amando-o acima de todas as coisas e servindo a Ele a cada dia, sendo um testemunho vivo do seu amor. Que Deus abençoe. Você sempre diz que não quer viver igual a mim, mas eu sempre peço ao Senhor, quando eu peço para mim viver muito, eu peço que você viva também, porque a minha vida sem você não vai ter sentido. Deus a todos abençoe. Cadê a fotinha? Deixou com chave de ouro. Vamos ficar de pé? Nós queremos convidar aqui toda a família da pastora Selma, todos os familiares, nós vamos orar por ela aqui. E eu queria pedir o pastor Paulo, pastor do Ministério de Família, junto com a sua esposa, a irmã Sandra. Eles vão fazer essa oração e vão aproveitar e vão fazer a representação do Ministério de Família. Eles estavam presos no engarrafamento, por isso que eles não conseguiram.
Enquanto o pastor Paulo faz aqui a sua homenagem, cadê a rede de mulheres preciosas? Todas as mulheres, levanta a mão. De 0 ano a 100 anos, levanta a mão. Todas as mulheres. Então, se você é mulher, passa todo mundo aqui para esse lado de cá. Todas as mulheres. Só fica desse lado aqui quem é homem. Só fica desse lado aqui quem é homem. Se você for homem, você fica aqui do lado esquerdo. É, se você for homem, fica do lado esquerdo. Isso. Se você for mulher, fica do lado direito. Ó, lembrando a igreja lá da Cidade Alta, quando o pastor começou. E aí, cadê a Jaciara, a irmã do pandeiro aí, ó? Ela, logo depois da oração do pastor Paulo, as irmãs aí, o ministério de rede de mulheres, vai estar louvando. Pastor Paulo. Cumprimento a todos com a paz que é em Cristo Jesus. Vamos estar orando por essa família. Louvamos a Deus pela vida da nossa pastora. Erga as mãos para cá. Vamos abençoar em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, Pai querido, neste momento nós queremos te agradecer, ó Deus, por essa oportunidade de estarmos reunidos na tua casa, onde nós estamos prestando o culto de louvor e adoração ao teu nome e gratidão pela vida da tua serva, a pastora Selma. Obrigado por mais um ano de vida que o Senhor tem concedido à tua filha, Deus. Nós te pedimos, continua dando saúde à tua serva, Deus. Ajuda ela, Senhor, em qualquer que seja a circunstância da dificuldade que ela possa enfrentar, ó Deus. Mas que o Senhor possa continuar com as tuas mãos estendidas sobre a vida da tua filha, dando ela graça, sabedoria, unção, poder e autoridade, que ela possa continuar sendo essa mulher guerreira, vitoriosa, essa preciosa que tem sido exemplo na tua casa, na nossa família, Deus. Abençoa toda a sua casa, pastor Tutesse, suas filhas, netos, visita toda a sua parentela. Oramos, ó Deus, nesta noite, agradecidos em nome de Jesus. Amém. Quero aproveitar o momento aqui e passar aqui para a irmã Sandra, que ela vai estar fazendo uma homenagem, representando o Ministério de Família. A paz do Senhor para a igreja. Eu quero somente aqui falar nesta noite para a nossa pastora, essa mulher guerreira, essa mulher que me inspira. Eu quero dizer para a pastora, não tenho palavras para descrever o quão especial a senhora é para mim e para o Ministério de Família. Sei que sua caixa de mensagem deve estar cheia, pois a senhora é uma pessoa muito querida por todos, mas gostaria de te relembrar todo o carinho que sentimos pela senhora e quão gratos somos por ter a senhora em nossas vidas. Por isso, hoje, queremos te desejar um feliz aniversário. Que esse dia seja de muita celebração, abraços apertados e sorrisos sinceros ao lado de pessoas que a senhora ama. Espero poder celebrar muitos outros anos contigo. Parabéns, minha pastora. E também quero passar para a mão da nossa pastora uma pequena lembrança em nome da minha família e uma semente em nome do Ministério de Família desta igreja. Tem mais uma homenagem aqui, pastor, antes das mulheres cantarem. Rede de Mulheres. Saúdo a todo com a paz do Senhor. Minha pastora, eu recebi o privilégio de poder homenageá-la e trazer a lembrança das mulheres preciosas. Mas antes de presenteá-la, eu quero dizer que tem 8 meses que eu faço parte dessa casa, 8 meses que eu faço parte do teu rebanho, e eu me sinto muito privilegiada por Deus, por ter a senhora como pastora. E, ao ouvir a sua história, te admiro um pouco mais. Eu louvo ao Senhor, como disse, já foi mencionado umas 3 vezes, o que darei ao Senhor por todos os benefícios que nos tem feito. E eu devo servir ao Senhor com muita alegria, agradecer a Ele por tua vida, porque a senhora tem sido inspiração para a minha vida. A senhora tem sido um exemplo que eu sempre pedi a Deus. Senhor, preciso de uma pastora animada, motivada, que me inspire, que me encoraje quando eu estiver fraquinha. E o Senhor mandou a senhora.
E eu agradeço a Deus por tua vida, pastora. Feliz aniversário. É a lembrancinha das mulheres preciosas. Fotinha, cadê a fotinha? Manjasse, agora é com vocês. As pastoras, venha para cá ficar do lado dela. Porque a ordem está do lado uma da outra. Vem para cá, abençoada. Irmã Sandra, do lado da pastora ali, ó. Pode cantar com ela. Pastora, toma um pandeirola. Vamos lá. A ordem é para orar. A ordem é para dar mão. Vamos lá. Mulheres guerreiras, erga a bandeira, porque nessa peleja vai pelejar. Mulheres guerreiras, erga a bandeira, porque nessa peleja Deus vai pelejar. A mulher sabe edificar, a mulher virtuosa quem achará, a mulher que adora. Pode estar quieta, se o Senhor deu a ordem, contra seus inimigos, Deus vai pelejar. Como pode estar quieta, se o Senhor deu a ordem, contra seus inimigos, Deus vai pelejar. A ordem é pra orar, a ordem é pra jejuar, a ordem é pra vencer, a ordem é pra vigiar, a ordem é pra orar, a ordem é pra abençoar, a ordem é pra vencer, a ordem é pra vigiar. Mulheres guerreiras, erga as bandeiras, porque nessa peleja vai pelejar. Pode estar quieta, se o Senhor deu a ordem, contra os teus inimigos, Deus vai pelejar. A ordem é pra orar, a ordem é pra jejuar, a ordem é pra descer, a ordem é pra vigiar, a ordem é pra orar, a ordem é pra jejuar, a ordem é pra descer, a ordem é pra vigiar. Ô, glória, a ordem é para vigiar, a ordem é para orar. Deus abençoe todas as minhas amigas que estão aqui, a Mara. A Mara já esteve hoje aqui, já deu uma palavra rema, uma palavra poderosa, e ela disse, eu vou voltar. Eu quase que não acreditei, Mara, mas falei assim, não, ela é crente. Ela vai voltar e ela voltou, obrigada. Minha preciosa aí, é líder aí há muito tempo, de mulheres também. Olha, muitos anos, hein? Gente, tá junta. E vamos ter projeto de Deus aí para nossa vida. Deus abençoe. Muito obrigada a todos. Aleluia. Queridos, vamos ficar de pé. Vou passar aqui para o nosso pastor para fazer as considerações finais. Mas nós queremos, além de agradecer a Deus aqui esse momento, nós preparamos um outro momento ali para que você parabenize a nossa pastora, para que você dê as felicitações, para que você tire uma foto com ela. Não vá embora, porque as irmãs capricharam naquele momento, naquele lugar ali. Tem vários lugares ali para tirar foto. Mulher gosta de foto, hein, pastora? Então, capricharam, hein? Então, não vá embora sem tirar uma foto, sem dar parabéns para a pastora, ok?
Fabiana. Fabiana, vai ser a oração final agora, ok? Pastor Tutés. Deus abençoe a todos. Foi muito bom você ter vindo aqui. E vamos terminar esse momento, né? Não está tão tarde assim, né? Para culto de aniversário, né? Fica esperando. Mas o pregador foi rápido, né? Dário me deu essa missão, consegui cumprir. Vamos orar para encerrar esse momento especial aqui. Pai querido, nós te louvamos por esta noite especial, onde estamos sendo grato a ti, pela vida da pastora Selma, pelos anos de vida que tu tem concedido, pela saúde, Senhor, e por ela estar continuando a te servir, trabalhando na tua obra. Continua dando a tua bênção, a tua graça, operando na sua vida, que ela continue realizando a tua obra. Nós te louvamos por cada família que é representada, por cada um dos teus filhos que aqui estiveram, pelas suas amigas que aqui estiveram. Agora despede-nos na tua paz, leva-nos em segurança aos nossos lares. É o que nós te pedimos agradecidos no nome de Jesus. Amém. E que o amor de Deus, a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo e as doces consolações do Espírito Santo sejam com todos agora e sempre. Amém. E juntos vamos? 2024, ano da? Deus a todos abençoe.